Meu Deus, meu cachorro vai começar a andar, vai começar a bagunçar aqui? Olá, beridos e beridas. Ficou um pouquinho armadinho aqui, ó. Ficou bagunçadinho. Estamos aqui hoje, gente, para bater um papo. Eu gravei esse vídeo, a terceira vez que eu tô gravando. Dois deles eu excluí, porque não me senti confiante. Olha eu, que linda, não tendo confiança. Não consegue, então, né? Gente, vim falar sobre quatro temas aqui, porque tocaram nesses temas lá no meu Instagram. E bora falar logo deles, porque eu não gosto de enrolação, tá entendendo? Então, eu tava lá no canal da Duda Fernandes, que é uma youtuber de maquiagem, e ela falou sobre as mentiras sobre cabelo cacheado. E eu vi o vídeo dela e eu me inspirei realmente no que ela falou. A gente vê as fotos no Instagram e nós acreditamos num padrão de cachos. Nós saímos da ditadura do liso e vamos para a ditadura do cacheado. Eu nasci na época da ditadura do liso. Muitas adolescentes aqui no canal não pegaram essa época, pegaram um traço dessa época. Eu nasci numa família de meninas de cabelo liso, mas não é pouco não, é muito e muito lindo. São cabelos lindos, não é qualquer liso não, você tá entendendo? Minhas primas têm cabelos assim, lindos. É aquele liso bonito, sabe? Todo liso tem sua beleza, mas vocês entenderam o que eu quis dizer. E o meu cabelo, ele não é assim. Se eu não cuidar do meu cabelo, ele se esfarela, ele seca, ele tem a tendência a secar, ele abre e você não consegue reconhecer o formato dele. Não havia um que olhasse pra mim quando eu era adolescente e dissesse: o cabelo dela é cacheado e muito bonito, só tá mal cuidado. Porque ele era tão judiado, mas tão judiado, e a minha volta, tantas pessoas sem conhecimento sobre esse tipo de cabelo, que ninguém soube olhar pra mim e enxergar o meu valor. É claro que na escola, havia muitas meninas que sofriam até o pior do que eu. Gente, na escola é uma competição para ver quem sofre mais bullying. Cara, é um negócio delicioso. Quem sai mais traumatizado? Eu não enfrentei meu cabelo. A minha vida, eu não enfrentei o meu cabelo. Eu não conhecia o meu cabelo. Eu conheci meu cabelo na pré-adolescência. E como eu sofria muitos comentários sobre: a Nicole tem o cabelo feio. Então, nesse momento você começa a aprender. Bora aprender esse cabelo? Já que é feio para a sociedade, estou ofendendo a sociedade com a minha feiura, então eu peguei o hábito de prender meu cabelo. Gente, meu cabelo, ele consegue armar até aqui, sem formato nenhum, sem hidratação nenhuma, ele consegue secar. O secar fica desidratado sozinho, num nível em que ele começa a esfarelar, esfarelar até aqui. Sim, eu não estou mentindo, porque ele é longo, então ele consegue abrir, entendeu? E cabelo volumoso não significa cabelo desidratado. Vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Ele esfarelava, ele não era volumoso. Ah, um cacho volumoso, é um black volumoso. Não, ele ia esfarelando por conta da desidratação. Não tinha formato, ninguém conseguiu olhar pro meu cabelo e dizer que ele era cacheado. Então eu nunca encarei ele como ele era. O meu cabelo, ele tinha sua beleza e ele era muito bonito. E futuramente eu ia aprender a cuidar do meu cabelo, a ponto que eu ajudaria outras meninas a aprenderem também. E existe beleza maior do que isso? Vocês entendem que o mundo não pode dizer o que é ou não. O que é ou não, ele não dá a martelada final, porque a gente não sabe o que é daqui a 10 anos, o que será daqui a 20 anos, ou patinho feio. Você tá entendendo? E eu era o patinho feio, tô deixando isso bem claro. Eu não encarei, alisei, e quando eu decidi passar pela transição, eu não sabia com o que eu ia lidar. Eu sabia aquele cabelo cacheado que eu tinha na minha infância. Eu sabia daquele cabelo. E eu disse assim: eu vou trazer esse cabelo de volta. Então eu acredito que você que tá passando pela transição, você tem que entender o porquê você está fazendo o que você está fazendo. Porque é isso que vai te dar força. Eu sempre bati nessa tecla. Aí eu vou dizer mais. Gente, coloca uma coisa na sua cabeça que vai facilitar muito a sua vida nesse momento. Todas as transições que você tiver vão te desestabilizar emocionalmente, ou fisicamente, ou psicologicamente. As transições que a gente vai passar na vida, elas vão nos desestabilizar em algum momento. E é normal isso, vocês sabiam? A transição de um local para o outro, de uma situação para outra, nessa trajetória você acaba se desestabilizando por conta dessa troca. Eu vou dar um exemplo aqui bem dolorido. Sair de um namoro que você gostava muito da pessoa, se tornar uma pessoa solteira, esquecer esse amor, conseguir viver sozinho, e agora abrir caminho para uma nova pessoa, abrir caminho para novas possibilidades, isso é uma transição muito, muito, muito
dolorosa. Vai ter dias que você vai acordar ultra confiante, eu sei o que eu tô fazendo, graças a Deus isso aconteceu, e vai ter dias que você vai acordar e em Jesus, o que tá acontecendo com a minha vida? Eu não posso viver sem essa pessoa. Desestabilizou, vai ter dias e dias, você fica desestabilizado emocionalmente, desestabilizado fisicamente, até a alimentação muda se deixar. Isso é uma transição muito dolorosa, eu toquei num ponto aqui muito doloroso, entendeu gente? Essa transição é bem dolorosa, mas vocês entenderam onde é que chegar. Todo tipo de transição na nossa vida vai mudar um pouco o nosso cotidiano. Então a transição capilar não fica por fora. Já tem que ter aquela cabeça. O que, que eu tô esperando desse momento? Meu cabelo, ele pode estar muito descuidado de uma forma que eu não ache bonito. Como ele pode vir muito bonito? Eu tenho que estar preparada para tudo que acontecer. Além de você se preparar para esse momento, é você entender o que tá por vir. O que está por vir é o seu cabelo natural. E o seu cabelo natural, a probabilidade de você estar passando pela mesma situação que eu passei é grande. Por quê? Porque nós não enfrentamos nosso cabelo. Nós conhecemos nosso cabelo desidratado. Nós conhecemos nosso cabelo com falta de cuidados. E nós achamos que esse é o formato dele, verdadeiro, natural, lindo, maravilhoso. Mas na verdade, ele é muito mais bonito do que isso ao ser cuidado no seu cotidiano, ao ser cuidado durante a sua vida. Você vai ver o quanto ele vai se transformar. Mas um erro é você já se precipitar. Me precipitei, vi meu cabelo nascendo, ele não é igual aquela youtuber, ele não é igual aquela outra youtuber. Me desiludi, me frustrei, existe uma frustração. Não, gente, aceite o que vier e a partir disso cuide do seu cabelo. Ele é lindo do jeito que ele é. A situação que você tá vendo ele é com falta de cuidados, que dá para ele melhorar muito, ficar muito mais lindo conforme você for cuidando. E é você tratar dessa forma, entende? É você enxergar o que tá por vir e amar o que está vindo, a partir disso cuidar. Além de você estar pronto para a transição, entender a transição da vida em todos os pontos, entender onde você vai se desestabilizar e estar pronto para uma transição capilar, já entendendo que esse momento vai chegar, uma coisa boa é entender como o cabelo também vai vir. Ele vai vir assim, cuidar dele a partir disso. Uma coisa que me fez vencer a transição capilar foi que eu bati na minha cabeça. Eu lembro do cabelo daquela menina que tinha 11 aninhos e sofria um monte de comentário desagradável. Eu lembro daquele cabelo. Eu vou enfrentar aquele cabelo. Vou aprender a cuidar e seja lá como ele for, eu terei que lidar com ele. Eu quero entender isso. Eu assumi isso pra mim mesma e enfrentei ele do jeito que ele era. Entende? Então eu encarei meu cabelo. Eu não fui encarar as minhas expectativas. Não tinha expectativa nenhuma. Não tem expectativa nenhuma. Vamos cuidar até onde dá. Tudo bem? Então, isso é uma ajuda, gente. Você vê se você consegue colocar em prática o que eu tô falando. Isso vai amenizar. Aprender a passar pela transição, por transições na vida. Aprender a lidar com a exposição das youtubers, com o que somos e o que mostramos. Sendo que, na verdade, é pra te inspirar até um certo ponto. Não necessariamente pra ser o padrão. Não é pra ser padrão, mas sim pra inspirar. E também tá muito ligado a trabalho. Vocês estão entendendo? É trabalho e não necessariamente era pra causar esse tipo de visão. Outra coisa que acontece, gente, que ela citou também no vídeo dela. O que vocês veem no Instagram são fotos tratadas. Existe um tratamento. A menina passou um creme, cuidou tudo. Na hora que você vê o cabelo dela pessoalmente, o cabelo dela é lindo, mas você vê muito mais naturalidade. Vocês estão entendendo? Foto é tratada. Foto é foto. Não é pra pegar foto e desenhar como você quer a sua vida. É pra você se espelhar nos tratamentos. Porque a foto nem sempre ela é 100% o que ela realmente tá mostrando. O cabelo não acorda assim todos os dias. Uma realidade sobre o cabelo cacheado, gente, é que eu sinto muito isso. Ele é um cabelo que exige um pouco mais de cuidado. Se você se adaptar a isso, se adaptar a ele do jeito que ele é, você vai se dar bem com aquilo que você nasceu, não é verdade? Mas é claro que não podemos obrigar ninguém a nada, gente. Quem quer alisar, pode alisar. Quem quer ondular, pode ondular. Eu tava tão cansada da progressiva que eu fui sem olhar. Meu cabelo tava metade e metade, eu não tava nem aí. Eu vamos fazer um bob, vamos dormir com bob. Bem raramente eu passava chapinha. Eu dormia com bob, eu fazia a técnica das gringas pra deixar cacheadinho à noite. Mas não... Tava cansada de alisar. Não tava mais me sentindo bonita. E você tem que ver se existe essa força. Você pegar uma força dentro de você pra te fazer enfrentar. Falando sobre patrocínio. Eu vi um comentário em um vídeo antigo meu, tô aqui pra responder. Um vídeo antigo meu, eu vi um comentário de uma menina que... Ela falou... Não era um vídeo meu, era um vídeo de uma outra youtuber. E citaram o meu nome. Tipo, a youtuber não tava mais sendo patrocinada. E aí comentaram sobre o meu nome. A Nicole, ela nunca é patrocinada. Aí embaixo, comentaram assim... Se alguma marca chamasse a Nicole, ela seria patrocinada como todas as outras e não falaria mais das marcas. Vocês estão achando que ela é diferente? Neném, nem te conto.
vai ficar bravona com o que você disse. Muitas pessoas aqui do nosso canal acham que eu não sou patrocinada. Já tá errado. Muitas pessoas aqui do canal acham que eu aceitaria parar de falar de marcas por patrocínio. Já tá errado, amor. Eu sou tanto patrocinada como consigo recusar. E eu vou explicar pra vocês bem brevemente as situações que aconteceram comigo, em que eu tive que escolher e fiz a minha escolha e arco com a minha escolha. E doa quem doer. Mas dói em mim e eu arco com isso. Gente, patrocínio. A marca fecha com você para a marca poder aparecer no vídeo. Nós tivemos vários aqui no canal. Para de achar que eu não sou patrocinada. Eu faço piada em relação a isso. Porque às vezes eu falo de uma marca com tanta convicção que aí eu brinco com vocês. Não, eu não sou patrocinada. E realmente eu não estou sendo. Mas significa que eu nunca sou? Não, claro que não. Eu não disse isso, nunca sou. Se eu falei, foi uma piada, brincadeira. Eu já fiz vários patrocínios aqui no canal e deixei claro que era um patrocínio. Por exemplo, minhas gominhas. As gominhas da Blow Hair, ela nos patrocina. Eu já tomo ela faz 6 meses, que é uma bomba de vitamina. É uma bombinha de vitamina. É uma cápsulazinha, é um suplemento alimentar que tem várias vitaminas. Então, eu sempre falo assim, ó, quem patrocinou o nosso vídeo hoje, aí eu mostro. Então, eu nunca mantive isso em off. Sempre cheguei e falei. O que vocês estão confundindo são marcas que querem exclusividade das meninas. Então a marca, ela quer me patrocinar. Isso aqui não é verdade, tá, gente? A Juba não quer me patrocinar não, tá? Então é só um exemplo. A marca, ela quer me patrocinar e ela diz assim pra mim, ó, nós vamos mandar todos os produtos pra você, mas você não pode mais falar de nenhuma marca. Isso é exclusividade, é você ser embaixadora. Aí você diz assim pra mim, Nicole, você é ou você não é? Não, eu não sou, mas eu já fui convidada 2 vezes. 2 marcas grandes me convidaram. Eu tentei fazer a proposta de falar delas aqui no canal e depois me manter livre pra falar, mas elas não aceitaram. A marca é muito boa, pô, a marca é boa. Adoro, amo, de paixão. A maioria das marcas eu gosto. Por que que eu não fecho? Eu não fechei. Ah, se fizessem a proposta pra Nicole, ela aceitaria. Ah, neném, você não tá nem sabendo. Já recusei, não uma, mas 2. Mas aí sou eu que tenho que arcar com isso. Mas eu disse, eu não vou bloquear meu canal. Não importa o valor. E foi tentador. Tentei negociar, gente, tentei negociar. Mas Nicole, tá errado aceitar? Gente, de forma alguma, aceita. Aceita. A youtuber que puder aceitar, aceita. Em nome de Jesus, aceita. Você vai reformar sua casa, vai ser sucesso. Eu não tô falando que é errado, mas é o meu canal. É o meu canal e eu decido o que vai acontecer. E eu tive que fazer isso porque aqui vocês dão muito valor a resenhas. Se eu bloquear isso, eu estou assinando a queda do meu canal. Isso é o meu canal. Mas outras meninas conseguem ter esse equilíbrio. Consegue fechar com as marcas, consegue fechar a exclusividade e manter o equilíbrio no canal. É certíssimo, eu queria aceitar. Mas até agora eu não vi uma proposta que abrisse o caminho para o meu canal crescer ao mesmo tempo que eu ganhasse uma vantagem. Eu vi vantagem financeira, mas vi meu canal sendo bloqueado. E eu não me agradei nisso. E não tem algo que eu ame mais do que meu canal, neném. Então, isso eu nunca quis abrir pra vocês, eu nunca abri isso, porque não se sabe o dia de amanhã. Amanhã pode rolar uma proposta pra mim que valer a pena, né? Eu não tô dizendo aqui que eu nunca aceitaria, eu tô dizendo que as propostas até hoje eu calculei segundo o meu público, segundo o meu canal, e eu vi que meu público não ia gostar disso. Eles não iam gostar desse bloqueio. Eu quero dar um exemplo aqui pra vocês. Minha média de views é de 40, no mínimo, o pouco, 40, e aí eu posso chegar a 150 mil em views. Eu lancei um vídeo da Scala, Lama Negra. Gente, em 2 dias ele já tinha batido 100 mil. O público gostou. E se eu me bloqueio? E se eu me bloqueio? E se eu começo a me bloquear? A permitir que me bloqueie? Vocês estão entendendo? Então eu fiz o cálculo pro meu canal. Eu fiz o risco pro meu canal. E eu disse não. E é uma coisa que eu tenho que arcar. Ah, Nicole, mas se eu fosse você, eu teria aceitado. Eu vou ter que arcar com o sim ou com o não. Se uma marca quiser fechar comigo, tem que manter algumas liberdades. E eu arco
e não me arrependo. Porque eu vim com essa proposta pro YouTube. Poder falar de um produto positivo e negativo, entendeu? Eu sempre quis deixar isso muito claro pra vocês. Nunca tive a oportunidade de falar isso aqui. Eu nunca tive a oportunidade porque a gente tá ali naquele assunto. Isso fica muito em off. E agora, só pra encerrar um pouco, eu me desconstruí muito durante esses anos, desde que eu comecei o canal. Eu trabalhei em salão de beleza. Eu tive muitos problemas na adolescência em relação ao meu canal. E eu também criei uma fissura sobre um tipo de cacho. Eu queria ter um tipo de cacho. Eu não via isso nas youtubers, mas foi alimentado em mim que cabelo bonito é aquele cacho bem certinho. E eu desconstruí isso com o tempo. Hoje mesmo meu cabelo tá cheio de frizz, bem bagunçadinho, e ele não está feio, ele está natural. Então não fiquem pensando que quando eu chego aqui, falo sobre uma resenha, sobre algo aqui ali, significa que eu tenho uma fissura sobre aquele cacho certinho. Não, é uma resenha. Eu preciso tocar em certos pontos. Mas no meu cotidiano, me desconstruí muito nessa questão. Cabelo bonito não é aquele cacho certinho. Aquele cacho certinho, ele tem sua beleza. Mas o cabelo selvagem também tem sua beleza. Aquele cabelo mais solto, armado, bonito, tem sua beleza. Um cabelo crespo tem sua beleza. Seu cabelo ondulado tem sua beleza. Todos os cabelos têm uma própria beleza. Eles não têm que estar no auge da definição para serem realmente bonitos. Eles podem estar completamente naturais e eles já estão bonitos. Então, eu me desconstruí muito nessa questão. É que quando eu faço uma resenha, eu tenho que exigir do creme o que ele tá prometendo. Não é verdade? Mas hoje em dia eu tô bem mais tranquila nessa questão. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado desse bate-papo. Bem polêmico, não? Desse bate-papo. Espero que vocês tenham entendido da melhor forma. É, principalmente essa parte do patrocínio. Eu não quis dizer que é ruim fechar, mas simplesmente que foram minhas escolhas e eu tenho que arcar com elas. Seja pro lado positivo ou negativo, eu tenho que arcar com aquilo que eu escolhi. E a forma com que eu entrei no YouTube foi essa. E por mais que vocês sintam que eu mudei muito, eu mantive essa essência. E eu pretendo manter, mesmo com muitas propostas. Fecha a proposta aqui, fecha a proposta ali. Vamos manter sempre a nossa essência. Se um dia for pra mudar, nós mudaremos. Mas aí eu teria que arcar novamente com isso. Então eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever, apertar o sininho, participar da nossa comunidade, me seguir no Instagram. Gente, me segue no Instagram, porque agora eu tô gravando um story todo dia. Agora é pra valer, gente. Agora é pra valer. Entra no meu Instagram que eu tô gravando um story todo dia. Qualquer besteira, aconteceu qualquer besteirinha, apareceu uma aranha na parede, eu tô gravando. Eu tô tentando assim, ó, me juntar com vocês mais, entendeu? Então vai no meu Instagram que agora é pra valer. Não esquece de entrar na nossa loja online. No próximo vídeo, sem ser o próximo ou outro, eu vou fazer um finaliza e fala, contando sobre a minha profissão, contando sobre os meus traumas, traumas que são muito na escola, contando sobre como eu passei no concurso e como eu montei a minha loja e como eu vivo de YouTube, tudo bem? Então eu pretendo até me aprofundar mais nas coisas que eu falei hoje. Então não esquece de me seguir, apertar o sininho e acompanhar no Instagram, porque agora é pra valer. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de ir na nossa loja online, na nossa perfumaria. Obrigado por terem assistido e beijo!